What's up, galerinha? Tudo bom com vocês? Nicolá Canal é nóis, trazendo Pokémon Prisma, é nóis. Então, gente, é o seguinte, no último episódio, não esqueçam de assistir o último episódio, é muito interessante, eu também fui muito burro, porque afinal de contas, por que não, né? E se eu tiver com voz de sono, me desculpe, eu tive insônia hoje, eu não dormi porra nenhuma. Então, possivelmente eu vou estar meio zoado por gravar esse vídeo, mas eu não posso não deixar de gravar vídeo com vocês. Beleza? Então vamos lá, vamos fazer uma recapitulação. Bom, vamos fazer uma recapitulação do time porque eles merecem, porque eu tenho novidades. Começando por ele, todos os personagens, todos os pokémons estão no nível 32, exceto a Eduarda, que está no nível 33, porque acabou passando um pouquinho na grade e tal. Mas começando por ele, nosso Burlon, nosso Toad, nosso Mito. Com Spring Buds, que é muito bom esse ataque de verdade. Caráter Shop, Headbutt e Leech Seed. Com 101 de ataque no nível 32. Você sabe o que é isso? Sabe o que é isso? É a força de um Brucutu. É nóis. Ele, nosso Free Burner, nosso sobrevivente, nosso Butterfree. Com Air Slash, Signal Beam, ele aprendeu na Grinding. Saibin, Will-O-Wisp, então finalmente eu vou poder abusar do meu tipo bug pra bater nos outros, com Compound 10, que é muito útil. Ela, nossa Melo, nossa Azumarill, a nossa MVP do time, com 44 de ataque. Mentira, ela tem 88, por causa de Huge Power, com Double Zap, Defense Curl, Bubble Beam e Tackle com Mystic Water, pra dar 20% de dano a mais no Bubble Beam. Ela, nossa Eduarda, nossa Mito, nossa Pupi. É nóis! Rock Ground com Soft Sand para dar aquele boost de 20% de dano no Dig. Também com Rock Throw, Bite e Sandstorm. Com 73 de ataque. E aí, telefone, só um minuto. Voltei, telefone aconteceu. Então vamos recapturar de novo a nossa Eduarda. Nossa Mito! Nossa Pupitar! É nóis! Com Soft Sand para dar aquele 20% de dano a mais no Dig. Também com Rock Throw, Bite, Sandstorm. Olha o ataque dela, 73. Para um Pokémon que não está completamente evoluído, é muito forte. Com Shed Skin, que tem 30% de chance de você tirar um status que esteja em você. Tipo Paralysis, Burn e tal. Ele, nosso Bird Jesus! Nosso Pidgeotto! Sim! Eu peguei o Pidgeotto pro time. Ele é muito foda. Ele é forte pra caramba. Com Wing Attack, Fly, Quick Attack e Takedown. Com o... Mano, 51 de ataque, eu acho que ele vai evoluir nesse episódio, talvez. E ele é muito forte, de verdade. Ele vai ficar ainda mais forte quando ele virar um grande Pidgeot, que é um dos Pokémon favoritos. Vamos lá. E o nosso Oahu, nosso grande Lumel, nosso pequeno bizarrão, também tá... Ele tá a um nível de evoluir também, então ele vai ter uma... Um pequeno momento pra ele mostrar o seu poder. Com Magnitude... Boil é um ataque de fogo que causa super efetivo em Pokémon de água. Não que eu pretenda usar ele para atacar Pokémon de água. Não, ele toma 4 vezes super efetivo disso. É burrice. E ele é bom, ele tem uma Special Defense bem alta para um Pokémon desses, velho. Com o Simple, que me dá que toda vez que eu aumentar o meu stat, por exemplo, digamos, se eu usar Growth, eu vou ganhar mais 2 de Special Attack e mais 2 de ataque. Mas se alguém usar, tipo, Growl em mim, eu vou perder 2 vezes o meu ataque. O que é ruim? Então vamos lá, Wahoo, você vai na frente porque você merece. Então vamos avançar até o lugar que a gente tinha aqui. Que é para cá, para as Milos Catacomb. É nóis, grande Wahoo. Vambora. É, para baixo, né? Isso, para baixo. Beleza, ela estava aqui, a nossa Ranger Amarela. Tem uma descida, tem uma escada pra baixo, aí eu vou ter que descer a escada. Então vamos lá, vamos descer essa escadinha. Bonitamente. Ah, sessão 2D de novo, boa. É, switches coloridos vão mudar se você usar blocos da mesma cor aparecerem ou não. Estranho. Beleza, então, tem só aqui essa parede aqui. Bonita! Bonita seria legal ter no grupo, mas infelizmente eu não posso capturar porque eu já capturei o Wahoo. Bonita é fortão. Oh, da Flint, não. Então vamos lá. Puxou o switch.
Machop, Machop seria muito bom ter adicionado no time se eu tivesse capturado. Ok. Sic Parvis Magna. Quê? E tem um TM ali em cima, muito. Old Rod! Legal. Ok. Ah, o Ranger era rosa. Pera, deixa eu me curar aqui com o nosso. Aliás, pera, eu vou devolver isso aqui pra cima. E vou mover também os meus mumumu. Bom, e vamos dar um hambúrguer para o nosso grande Wahoo, que vai ser o mito que vai lutar nessa luta. Ai, nossa, tem um item raro em algum lugar nesse lixão. Se nós conseguirmos isso, o Red vai ficar muito feliz conosco. Então beleza então, vamos lá, Ranger Rosa. Chega mais! Jigglypuff! Você é um Pokémon tipo fada e eu resisto os ataques de Stab. Vamos lá, Growth! Mais 2 de Special Attack, mais 2 de ataque. Ou! Beleza, não deu nada. Beleza, Boil! Que é um ataque de fogo que me dá superfície tipo Pokémon de água. Mas é uma animação da hora, tem que admitir. Tchau, Jigglypuff! Vamos lá, um Slowpoke. Eu vou deixar apenas pra tirar depois, porque eu quero que ele ganhe XP. Vamos lá, Flibutter, chega mais! Bellydrum! Oh, não, não, não! Vamos lá, Signal Beam. Tchau, Slowpoke. Não me assuste. Bellydrum faz o seguinte, ele corta o ataque pela metade, mas ele dá mais 6 no seu ataque. Então ele é perigoso, pra cacete, inclusive. Um Porygon 2? Beleza, então. Porygon 2? Chega mais, Toad. Eu acho da hora esse Splash do Porygon 2, cara. Ele acha ele da hora. Ele pegou meu Spectre Spore, tá. Character Shop. Some. Conversion 2, que ele vai virar? Ele virou um psíquico, tá? Spring Buds. Ah, errou! Não, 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 não! Toad! Ele tá com Stab! Vamos lá, por favor, mata Toad! Isso, boa! Perigoso! E ele tem um Sylveon! Fudeu! Sylveon, tomate desprofetivo de Poison e de Steel, eu não tenho nada, então Mellow, chega mais. Ah, até o Cry igualzinho, caramba, da hora. Chega mais. Vamos lá, Double Slap, ah, não erra! Mellow, não erra. Isso, boa. 2. Não, por favor, Mellow, por favor, para de errar. 1, 2, dá 5 agora. Mellow, não, por favor, Mellow, beleza, ela aguenta porrada ainda, boa, bom crítico, boa. Mano, por que que eu tô só batendo duas vezes? Não erra! Tá, taco. Beleza, dane-se. Eu não consigo entender. Você nem vê a gente nem como essa. Aê, o Wahoo tá evoluindo! Aê! Nossa, a animação dele que da hora! Grande Camerupt! Camerupt é muito foda, cara. Eu amo Camerupt. O resto é tentando coletar estranhas fragmentos de uma pedra de outra região. Beleza, vamos dar uma olhadinha no nosso Wahoo. Eu adorei essa animação. Bank Boyle. Melhorou bastante ele. Com Solid Rock. Então ele diminui meus super efetivos. Então vamos curar o nosso Toad que ele merece. E vamos curar a Mellow também. Beleza. Puxei o Switch e já abriu passagem pro Pokémon Ranger Vermelho. Ranger Preto. Aron é da hora. Mas tchau, Aron. A menos que você tenha Sturdy, você vai tomar uma porrada porque você tem 4 fraquezas 4 vezes a Ground. Tá.
Não, isso aqui travou essa passagem. Aí, o arroz está nível 34. Vou chegar ali até o nível 35. E daí eu vou fazer... Eu vou grindar outro pouco. Vamos ligar essa... Ah, vem uma escadinha pra cá, boa. Beleza, chega mais. Ele é um Pokémon, tipo, ele é lutador, tipo, preto. Eu estou muito preparado, melhor preparado dessa vez. Você é melhor parar de incomodar a gente. Então o Red poderá continuar com seus planos. Esse é um pre... Não, esse é um azul. Com Meteng. Bom que eu deixei o Aru na frente, tá? Com medo que fosse o preto. Então, Boyle, vamos queimar, amigão Meteng. O problema é ele, vai ter um Metagross depois, isso vai ser um saco. Sai. Grande Aru, é nóis. Tenta Cruel. Sim, eu vou mudar. Putz, pior que Tenta Cruel dá uma surra no meu time. Mas eu gosto muito de Tentacruel, Tentacruel é muito bom. Free Butter! Vamos lá! Will-O-Wisp, tá, Byer, tá. Tanto, você aumentou sua defesa? Tanto faz. Will-O-Wisp vai tirar sua... Vai te dar status e vai ficar te dando dano residual. Agora, Psybeam. Mano, isso não vai te salvar, cara. Na moral, desculpa, Tentacruel, eu gosto de você, mas isso não vai te salvar. Vamos lá, por favor, Tentacruel, não seja chato. É, mais um ataque mata. Bobobin, tá, dane-se. Free Burger vai tankar like a boss. E ela terminou com o vídeo Saibin. Muito bom, Free Burger. É nóis. Aê, Free Burger tem nível 33, muito bom. Com Golbat. Eu vou trocar assim, vou colocar Eduarda. Eu podia deixar Free Burger, mas ele tem o ataque Flying, isso me deixa com medo. Rock Troll, Bite, tá? Dane-se. Some, Golbat. Mais um e mata. Grande Eduardo, nossa Mita, é nóis. Essa Mita. Boa. E um Vaporeon. E é claro que eu vou tirar... Dodge! Chega mais! Spring Bots! Isso é um ataque tipo 70 base de power e com chance de Talent Seed, o que é muito útil! Você não pode me deixar ganhar. Eu não quero ser um interno pra sempre. Tá? Eu não vou ganhar respeito se eu continuar perdendo pra crianças. Então, melhor esses pokémons, porque você está apanhando do mesmo jeito. Faco forte e patere, não entendi. Puxei o switch, vambora. Ah, eu não posso voltar. Não, eu tenho que puxar o switch e vou pular. Yay! Caí. Beleza, agora deixa eu desativar o amarelo que tá... Pra baixo. Solrock, medo. Tchau. Solrock é o encontro raro do grupo. Ok, então agora dá pra descer, muito bom. Ok, então vamos ver o que a gente tem que fazer. Vamos por baixo. Beleza. Ah, mais uma passagem pra cá, muito bom. Ok, então temos mais uma nova passagem, vamos lá. Aí, temos mais uma dessas passagens. Vamos lá. Vou desativar o Red Switch. Ah, tá. Pra cá não tem nada. O Burgess não tá batendo muito forte, que me preocupa. Mas também ele tá, tipo, tá perto de evoluir, então, whatever. Invictus Maneo. Nem ideia. Tá, vamos desativar essa Switch. Aê, Burgess é nível 33, muito bom. Acho que ele foi nível 35, se eu não me engano. Ok, está direto. Aê, agora é o preto. Ei! Dá pra prestar atenção em mim? Enquanto eu pretendo não fazer a diferença. Tá. Houndoom!
Não vou brincar, Melo! Tá, eu não pretendo que atacar físico, eu tenho que atacar especial. Tá, Charm, tá. Divirta-se. Apesar que eu não acho um round 1 charmoso. Sinto muito. Faint Attacks. Some. Não vai causar nada de dano, porque você, o seu stab, os seus dois stabs são resistidos por essa grande mita, essa linda. E a Melody está nível 33, muito bom. 45, ela já tá com 90 de ataque já. Um chupeta de baleia. Eu vou pôr o Bird Jesus. Porque chupeta de baleia tem uma defesa minúscula, dá pra eu matar só com um fly. Oh, não, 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 o que eu fiz? Sou uma mula. Ok, beleza, dá pra poder bater com Wing Attack agora. Tchau. Vamos lá, Mawile. Não vou brincar. Wahoo, chega mais. Wahoo, ele resiste os dois stabs dela. Steel é resistido por fogo e por ground. E Fairy é resistido por fogo. Então eu posso dar magnitude sem problema. Magnitude 6 eu acho que é suficiente para mandar essa Mawile para baixo da égua. Some. Um Umbreon. Beleza. Vou pôr o Bird Jesus só até o... Como vou ganhar uma XPzinha. E daí eu ponho a Melo e... Não, eu nem vou pôr a Melo, vou pôr o Toad. Pra dar aquele Karate Shop dos campeões. Growth, tá. Não vai fazer diferença. Some, Umbreon. Umbreon é um saco me enfrentar. Swift. A menos que você tenha alguma habilidade que transforme isso em Dark, em algum momento, Swift não vai me causar muito dano. Some. E Burgess é nível 34, muito bom. E então é nível 33, muito bom. É nóis. Sério, falando sério, isso é meio injusto. Não é nada. Isso é intrigado, mas ninguém quer saber, ninguém quer me entender. Faz parte, Milão. Virei o Red Switch. Apertei o Yellow Switch. E vou apertar o Blue Switch. Apertei o Marrom. Tá. Ah tá, abriu uma escadinha pra baixo. Vamos lá. Ah tá, eu vou ter que apertar acho que o botão azul. Eu acho. Ah tá, abriu uma escadinha pra baixo. Por favor. Isso, boa. Boa, Birdista, se assustou agora. Bem, vamos curar você, meu amigão Bird Jesus. Como um burgão. Hamburguinho! Hamburgão! Pão com linguiça! Vamos lá. Curte o pão com linguiça, amigo. Ah, tá. Era o azul que eu tinha que apertar. Beleza, então. Vambora. Ah, vou apertar marrom. Nível 35, boa. Vai evoluir, Bird Jesus? Air Slash. Eu vou pegar no lugar de Wing Attack simplesmente porque eu não sei como é que vai ficar os status dele quando ele evoluir. Hã? Quando você tenta alcançar um pequeno buraco, aperte A para pular. Uh oh. Mudou todos os switches. Eita, eu peguei um... Nossa, que da hora! Eu peguei um item para poder pular, que bom! Legal. Vamos lá, vamos mudar o Red Switch. Tem água aqui. Dá pra pular isso aqui. Ah, isso aqui é pra voltar. Beleza, então vamos pular isto. Vamos usar esses pulinhos marotos. O que me leva pra cá? Deve ser alguma coisa opcional. Imaginei que fosse. Legal, então vamos pular aqui, fazer os pulinhos do capiroto. Sim, era algo opcional. É um TM, provavelmente. Uma Dawnstone! Dawnstone evolui Gallade, se não me engano. Gallade, Frostless. Tem mais alguma coisa que Dawnstone evolui? Não me lembro, eu acho que não. Mas como eu não tenho nenhum Gallade e nenhuma Frostless, e nenhum Pokémon que evolua por pedra, pra ser sincero, eu não acho que eu vou perder muita coisa.
Vamos lá, vamos dar um burgão pra ele. Ô, burguinho! E vou dar também um pro Oahu, porque o Oahu também merece um pouquinho de amor. O resto tá de boa. Vamos lá, Verdão. Ah, é você de novo. Ah, eu podia esperar por essa. Todos esperávamos. Se você pensou por um segundo que você passaria por mim, então você está infelizmente enganado. É? Eu tô? Tio Su, muito cedo. Saudades do grande Illuminato. Opa. Beleza. Vou dar um fly. Uou. Vai, filhão. Some, é nóis. Grande Bird Jesus. Um Pupitar. Pupitar, eu sinto muito. Eu amo Tyranitar. Eu tenho um, inclusive, no caso, uma Eduarda. Mas você não vai ter chance contra um Toad. Some. 4 vezes super efetivo. Weeping Bell. Vamos lá, Wahoo, chega mais. Vamos lá, Boil. Queime ele. Ah, não. Stunspore, não. Some. Grande Wahoo, é nóis. E eu não me preocupando com paralisia. Um Leafeon. Eu vou ficar, porque o Leafeon vai bater forte. Vamos dar um Boil. Growth, tá? Growth perigoso no Leafeon, porque ele tem um ataque estupidamente alto. Diferentemente do Flareon, que tem tipo ataque alto, mas uma bosta de moveset. Grande Wahoo, é nóis. Ah, isso é patético. Você é patético. Corte o optimismo, você precisa de uma verdadeira cheque de realidade. Quem você pensa que você... Apenas quem é você sem seus queridos pokémons, hã? Eu não preciso de outra coisa, eu estou jogando pokémon justamente para isso, para eu estar andando com meus pokémons, seu lixo. E tem um item ali embaixo que eu vou tentar pegar. Ah, preciso de strange, bosta. Então calma que eu tenho que voltar para pegar isso. Eu tô guardando essa área aqui. Espera, quem é você? Ah, eu vejo. Você tem alguma identificação? Avisa. Um passaporte. Espera, você encaixa no perfil do criminoso que nós estamos procurando. Uma criança com cabelos espetados me fez pensar num... Me fez lembrar de um estrangeiro que está vandalizando essa área. Está maltratando pokémons. Espera. Você pode provar que seus pokémons são tratados com o amor e respeito que eles merecem? Beleza, vamos ver como você batalha. Ah, então eu tenho que batalhar esse cara. Ele é um policial. Oficial Remy. Com Graveler. Graveler é perigoso. Porque ela não tá com pouco HP. Eu vou colocar a Mellow. A Mellow é bulk o suficiente pra aguentar um self-destruct se acontecer. Rollout, tá. Rollout, eu tô de boa. Bubble Beam, tchau, Graveler. Ainda bem, prefiro Rollout a self-destruct. Self-destruct, opa, opa. Tá. Whatever. Grande Mellow, coming through. Boa. Vamos lá. Quem é o próximo? Um Lyron. Beleza, Lyron, eu tenho a Eduarda. Pra dar um digão, brucutu. Apesar que eu também tenho o Oahu, mas eu vou colocar a Eduarda porque... Faz tempo que eu não uso a Eduarda. Vamos. Flash Cannon! Mata! Eduarda, mata! Isso, boa! Flash Cannon ia dar super efetivo na Eduarda e ataque especial ainda. É, parece que eu acertei. Bom, você se provou. Isso eu posso mostrar. No entanto, você ainda não é permitido passar por aqui.
Venha comigo. Então, se você tá querendo passar de espião pra mim e achar outro criminoso, eu vou classificar. Patrulheiros coloridos estão passando por ali, pela região, e eu preciso de sua ajuda para prender um deles. Aqui, vista essa roupa, ganha trust, a confiança deles, e traga eles pra mim. Você parece bom. Interessante. Atraia um desses idiotas pra cá. Beleza, então. Então agora eu sou um patrulheiro. Que legal. Nem precisa me curar, né, ô bosta. Facelia Town. Ah, então cheguei numa cidade. Boa. Vamos colocar o Pokémon Center. Quer curar um Pokémon? Sim, eu quero. Eu vou ver se eu consigo pegar algum encontro aqui antes de terminar o vídeo. Vamos lá, vamos pegar um encontro aqui nessa rota aqui, né? Alguma rota próxima. Se tiverem as Pearberry, tá? Pokémart. Beleza, então, vamos lá, Ranger Rosa, Ranger Roxa. Eu conheci um Pokémon, você tem o Solrock. Lunatone, não tenho, desculpa. Apesar que não faz muita diferença, tá ligado? Move the Litter, boa, isso é útil. Isso aqui é a rota? Tá, vamos ver, tem algum Pokémon aqui? Não, aparentemente não tem. Rota 78. Vamos lá, cadê o Pokémon da Rota 78? Vamos lá, aliás, colocar a Free Burger na frente, porque a Free Burger tem Will Wisp, que pode ajudar a capturar pokémons. E o primeiro encontro da Rota 78 é um... Skullrup! Olha que da hora, gostei desse sprite. Skullrup é da hora. Outro Bug Type. No caso, ele vai virar Poison Dark. Muito bom. Tá, Ping Missile, tá. Ping Missile não vai me causar muitos danos, tá vendo? Eu resisto duas vezes. E ainda mais com você Burn. Desculpa. Vamos lá. Tá vendo essa Wish Ball? Ela tem seu nome nele. Por favor, entre nela. Por favor, Skullrup. 1, 2, 3. Obrigado, você é um doce. É nóis, grande Skullrup. Adicionaria no grupo, na moral. Escorpião. Ele vive em áreas áridas. Ele se enterra na areia e fica na espreita por presas que não suspeitam. Muito bem, então é um Skullrup macho. Que nem quando eu pongo Scoop. Ele vira Poison Dark. Um escorpião. Tá, vou começar com Jota. Jota. Tá. Jab. Jab! Gostei. Good Jab! Tem mais alguma rota perto? Ah, nossa! Doando na... Alguma... Acha muito romântico. Estranho. Um Seeking! Beleza. Vamos lá, Toad! Mate ele. You underestimate my power. Stormfront. Que é isso? Isso é super efetivo! Não, Toad! Não acredito! Ele é ataque flying! Olha que filho da puta! Ah, vai pra puta que te pariu, Seeking! Lixo! E ele é fortão, esse Seeking! Não devia estar lutando aqui! Beleza! Flail! Opa!
1, 2, mata, Melo, mata. 3, tá ótimo. Stormfront, tá, ele não vai me causar muito dano. Beleza. Boa, Melo, obrigado. Melo tá nível 34, boa. Dizzy Punch é melhor que Taco, vamos. Pode dar gente confusão também, que é muito útil. Tentacool. Eu não tenho mais minha answer pra Tentacool. Apesar que eu tenho ainda Free Burger, pelo menos. 37, caramba! Os caras estão com nível muito alto aqui. Steel Eater, tá? Porque o ataque Poison, se não me engano. Que ataca pokémons do tipo Steel. Beleza. Saibin. Por favor, mata. Ai, não, Bob! Free Burger! Free Burger, segura, Free Burger! Por favor, segura, Free Burger, Free Burger! Isso! Nossa! Tá bom, cara, tá com sangue no olho! Beleza, errou, boa. Nossa, Free Burger! Não é à toa que você é sobrevivente, mano, é nóis! E mais um Seeking. Tá, Melo, chega mais. 38! Caramba, o cara tá muito sangue no olho. Beleza, vou dar uma Mumu Milk pra Melo. Beleza. Vamos lá, Dizzy Punch. Tá, que não é causado nenhum. Ô, avião do caralho. Ah, até que fala também, muito bom. Ah, começou água. É um ataque fada então, Dizzy Punch. Legal. Então eu tenho mais um step. Por favor, Melo, segura. Isso, boa. É um ataque de flying que pode dar rain. What the hell, velho? Dang. Que bosta! Eu devia ter terminado o episódio antes. Vamos lá, mudar de box. Pô, Toad! Pô, eu tava adorando ter você no grupo. Você era um dos mais fortes do grupo. Você batia feito um condenado, velho. Por que você tinha que morrer, velho? Apesar que, tipo, eu não tinha como evitar. Eu não tinha outro switching. Qualquer um que colocasse a morrer. Eu não podia colocar o Wahoo, eu não podia colocar o Eduardo, eu não podia colocar o Melo. Quer dizer, eu até podia colocar o Melo. Descobri que eu podia, mas... Não podia deixar o Butterfree. Pô, Melo. Pô, Toad. Desculpa, cara. Gostei muito de você. Mas é nóis, né? Desculpa, amigão. Beleza, então lá vou eu ter que grindar mais um Pokémon. Vamos ver, o que, que eu tenho aqui de bom. Eu tenho o Jab, eu tenho o Dragon Bane. Eu tenho uma Fiesta, que pode ser útil. Eu tenho a Marieta também, apesar que a Marieta é um saco de evoluir. Tá funcionando isso, eu quero. Eu acho que vou ter que pegar a Fiesta. Vou ter dois Water Types, mas, né? Faz parte. Então é isso, pessoal. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado desse vídeo. Se possível, esmague um botão do gostei. É nóis. Respondam, caralho. Respondam a hashtag diz aí que está aí em cima aí na tela. Deixa aquele like pelo nosso Toad. Que infelizmente, né? Pô, eu gostava do Toad, cara, de verdade. Mas faz parte, né? Então é isso. Valeu! Falou! Fui!